Galera, estamos aqui com rounds hoje, eu e a Mooncase, mais uma batalha aí. Peraí, pô, que sou eu, pô. Peraí, tu queria clicar o meu? Queria clicar o meu? Não, vai devagar aí. Tá, eu vou pegar um monte de coisa aleatória aqui e vou torcer pra criar um sistema legal pra derrotar minha amiguinha, beleza? Eu peguei uma vibe de shotgun, quer dizer o quê? Que eu vou atirar de perto, vai dar muito dano na minha amiga. Não escolha. Sei, viu? Escolha. Eu vou pegar isso aqui que eu nunca peguei, radar shot. Eu não pronto, sei nem a gente pegou coisa aleatória. Eu vou pegar uma shot. Ó, oh, eu sou laranja, troquei de cor. Sei lá o que isso faz, vamos ver, né? Dá um tiro aí pra ver. Aí, ó, tome. Oi. Alô? João? O que foi isso? O que foi isso? Foi isso? Não, travou o meu. Eu sou laranja, galera, então não se confundam, tá? Tem um nome em cima, né? Tu criou um radar. Para. Oxi. Ah, oxi. Tu tá me matando aqui, viu? Não tô entendendo. Não, tranquilo. Eu vou pegar isso aqui. A balas evitam o chão. Ou seja, eu nunca... Ah, eu me confundi com você. Perdi metade da... Eu também tô confundindo com você, porque geralmente eu sou azul, você é o laranja. Nossa, ok, ganhei uma, pelo menos uma, né? Explodiu. Pelo menos uma. Eu tô sentindo que minha arma agora dá um certo maninho. Então, se eu acertar as duas, eu ganho. Okay, então é só pegar um tanque. Cadê? Vê aqui, refresh, vê lá. Não, tá bom. Não é tão bom, refresh. Não. Refresh. You get block back você when you damage. Você ganha... Damage. Seu bloco volta quando você dá dano. Ah, sei lá. Vou nesse silence aqui que eu não sei pra que serve. Pra não fazer barulho. Ai, me confundi de novo, brother. Eu tô me confundindo contigo. João, tu tem muito dano, né? Toma. João, tu não perdeu vida nenhuma, João. É verdade, eu perdi ninguém. Ai, para. Ai, oxi, voltou nela, a bala do bloco. Cara, ei, tu escudou. Transcendi. Para, tô sem bala, Ok, tô sem bala também, parou. Tá com uma bala. Mas eu quis que desse certo aqui, ó. Ok, pessoal, estamos tendo problemas já aqui técnicos. É, que é isso? Tactical reload, blocking reloads your weapon. Olha, é coisa nova, é bloquear, é cagar minha arma, mas... Mas qual é o problema? It's good. Não tem problema. Eu nunca acerto. Mas só bloquear que ele já recarrega. Aqui eu peguei mais bala. Boa. Eu só tenho 3 balas. Ah, era? Ou me confundindo, quase que bati na parede? Oxi. Bora, toma. Toma. Sai, meu sai, Deus, sai. O que tá rolando? Fecha. Oxi. Bolo, Guaraná. Aqui, ó, pico pra você. Tiro pra você, não. Essa é a música nova. Essa é a música nova. Meu irmão, eu sou laranjinha, tô me confundindo toda. Tiro pra você, vem, não é isso não. É o seu aniversário. Toma. Eu me confundi de novo. Ei, tu jogou. O fino? Como diria? Quem que fala isso? Eu acho que sou eu. Você fala de vez em quando. Ai, para. Bolo Guaraná, calma. Bolo Guaraná, um tiro pra você. Deixa eu pegar isso aqui, mano. É brabo? Não, pega isso aqui. O que você pegou que eu não vi? Velocidade de recarregamento. Agora você vai virar uma metralhadora, né? Pintar, né? Cãozinho ferido. Ai, cãozinho. Claramente, eu caí de propósito. Matar, tu viu que eu caí de propósito? Tipo, foi uma estratégia que eu aprendi. Na moral, pra mim, tu tinha assim, ó, matado. Matei? Me matei. Agora eu me matei porque fui ruim. Não, você não foi ruim, você foi jovem. Fui menino. Ai, pera. Ai, vamos com calma. Ó, vamos agora com calma. Agora é com calma, né? Vamos com calma. Eu fiquei nem uma gota d'água, meu. Eu falei, o que é com calma? Oxi, mais bala? Vamos embora. Faz sentido você é o azul, né? Ó, minha defesa tá morta. João, vamos parar de sair de bala, velho. Olha isso, velho. Tá tipo rompendo esse bagulho aí, velho. É 30 balas por segundo, velho. O que é isso? Vai voltar a bala muito rápido. Tá bom. Tem dois tiros também, né? Oxi, só deu um tiro, meu irmão. Ô, gente, aí foi brabo, hein? Peraí. Tá, mas se a Mara ganhar um, eu perco. Poxa, tá pra voltar a vida. Não. Se bem que... Peraí, vamos parar pra raciocinar aqui. Vamos, pensa. Vamos lá. Ó, o negócio é o seguinte. Se eu, voltando à vida, morrer. E depois morrer de novo, eu vou ser muito humilhada, né? Ah, mas vai. Assim, aí... Então, agora você, nem chegando a morrer, eu vou ser muito humilhado, né? Esse é um problema aqui que eu tô passando. Não, deixamos aqui porque a gente é amigo. Ah, é a gente deixa. Na segunda agora eu vou jogar aqui, né? Peguei bala explosiva. Eu tô indo muito tipo, não conheço, esse aqui. Manda isso aqui que eu sei. Esse é legal, esse eu achei interessante, achei novo. É, joguei pra eu ver. Ai, cadê? Ai, eu não queria ver, cara. Peraí. Ai, foi mal, tava tirando aí. Dá aquele bloco lá, porque eu acho que ele leva o dano. Vai. Vai, atira. Acho que você tem que atirar. Dá bloco aí. Não, mas você tem que atirar. Ah, tá. Calma, mas não assim. Atira. Eu tô mudando, ó. Viu? Mas não entendi o que o negócio. Seguinte, é o seguinte, eu dou um tiro em tu, aí tu bloqueia, aí cria uma barreira gigante que tá dando em mim, entendeu? Ó, tá. Ah,
mas que dano horrível, né? Que isso aqui dá. Meu irmão, tu deu um tiro de graça aqui. Eu acho que eu tomei um tiro de graça. Eu tô achando que eu tomei um de graça. Aí bloqueei pra ver se funciona. Pera aí, então meu escudo não serve mais de nada. Serve, além de bloquear, tu vai dar um dano em mim assim, tipo. Ó, o tiro aí. Ai, ai, ai. Ai, tomei um daninho. Ai, que tiro. Outro desse eu morro. Ai, ai, ai. Aqui, vou calcular, viu? Mais uma. Eu matar. Também calculei. Daí! Oxi, fui ninja, hein? Fui ninja, que eu ia morrer pro escudo dela. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou pegar outra coisa então, porque eu achei horrível esse aí. Eu vou. Tá pensando. Nesse aqui. Esse aqui que é chato. É. E eu já sofri muito com esse. E você merece sofrer um pouco com ele também. Não, que é isso. Se ela acertar um crime, eu fico sendo empurrado. Socorro, me empurra. Não. Ai, sai, sai, sai. Ai, fui empurrado pra serra. Ei, tinha que ser um mapa de serra, né? Tinha que ser um mapa de serra, né? Pois é, tipo, um mapa de boa. Mas o mapa de serra é brincadeira pro meu lado. Tá os dois aqui sem bala, com medo um do outro. Eu sou pequenininha. Tu deu um tiro, tu tá me empurrando. Ai, socorro. Eu fico contra a maré. Temos um problema aqui, mano. Esse é chato, né? A bala devia ter um chão, não sei muito isso aqui. Bala gigante? Dá um tiro aí. Acho que foi aí. João, peraí. Peraí, eu sou pequena. Ah, agora tu é pequena, né? Pra dar um tiro na minha testa, tu é grande. Eu sou baixinha. Olha o tiro aqui pra tu, ó. Nossa. Aqui, ó. João, olha o tirinho aqui, olha o tirinho aqui. Morreu. Cundi. Tá ligado que eu vou... Olha o tiro, pressão. Eu nunca errei. Cundi. Ó, calculei o cateto da potenusa. Uxi, eu saltei pra não tomar. Tinha virado certinho. Eu saltei pra tomar, claramente. Que bichinha. Oh, e aí, tu quer pegar o quê? Vou pegar esse aqui. Ok, se ela bloquear eu fico sem poder mandar mensagem pra WhatsApp. Será que um anula o outro? Ah, não, acumula. Ai, gente, congelei. Okay. Tô com frio aqui. Ai, eu fiquei no teto, Tô no teto, tô no teto. Susto! Ai, peraí, deixa eu sentar aí pra tu. Ai. Não, deixa eu sentar aí pra tu. Que brincadeira é essa? Ai, não. Pô, fica na rodinha ali. Fique e sucumba. Posso contar uma história? Conta. Era uma vez uma amiga minha que... Meu Deus, que é sua amiga que não quer ouvir história também, né? Que pula, pula na minha testa, logo. Conta aí, o que sua amiga fez, velho? Porque eu confiava nela. Ela deu uma história na minha testa ali. E ela falou pra você que ela não era confiável. Não falou não, não falou não. Fiquei sabendo agora. Ela falou. Desde o início ela sempre falou assim, não confia em mim, não. E ela falava toda hora. Eu escutava histórias dessa mulher. Mara, tu voou, segura, freia. Que eu ia embora. Acho que foi pegada aquilo ali. Foi brabo, hein? Eu ia tomar aquilo ali. Que isso? Outra? Isso aí já foi. Pega duas. Vai ficar o dobro do negócio, tá ligado, né? Acho que não. Fica. Quer apostar? Não queria apostar, não, velho. Não, mas eu tô dizendo que fica mesmo. Não vai roubar minha vida, não. Não tem muitos anos pela frente, não. Eu acho que não fica. Oxi, atravessei o tiro. Tudo aqui se acumula. Tudo aqui se acumula. Lembra não que eu fiquei com 36 balas de 12? É verdade. Mas aí você não pegou a mesma coisa, você pegou outras. João, tá indo pra onde? Eu tô indo dar na sua cara! pra você e pra mim. Oxe, pra você. E pra você. Eu errei tudo. Mas espera eu acertar, passei... velho. Oxe, eu levei dentro da caixa, A caixa deu dano em mim. A caixa deu dano em mim. Eu vou jogar a caixa na sua cara, velho. Ô, velho, tua bala volta rápido, né? Volta não, demorou pra voltar? Volta rápido que só isso aí. Nossa, que brincadeira. Pois é, é o que vamos eu digo. Vamos lá, o que temos aqui. Oh, que legal. O quê? Não li. Não, vou ler. Você vai sentir então. Aqui pra tua. Poxa, eu tô ligada, é. Ei, João, faço não. Você sabe que eu sou sua amiguinha. Não quis amiguinha, Jotinha. Explode minha casa. Ah, me chama toma em aí, casa. Toma aí, o dragão. Ai, peraí que eu tomei um tiro do voador. Ai, meu tiro caiu. Pra tua aí. Errou? Volta aí. Oxe, eu tô tá morrendo. Oh, meu Deus. Tu se matou, João. Nem eu vi nada. Eu fui andando e ela no míssil. Oh, aquilo ali, chilling. Ah, tá. É de congelar. É. Ui, isso aqui parece tão interessante. O que tu acha? É o que eu tô. Não, isso aqui, eu ficar perto de você roubo vida. Ah, é perto, hein? E eu ficar perto pro vampiro. Tu pegou? Não. Por que não? Peguei um aqui que explode. Parecia ser tão bom. Oxi, que isso? Peraí, parou. Ah, foi mal. Tu vê teu tamanho? Não. O teu tamanho? Peraí, para tudo. É o seu tamanho. Peraí, para tudo. Ei, meu irmão, eu ia ficar. Eu tinha parado. Olha só. Tô vendo. Peraí, eu vou chegar do lado. Desce vai aqui. Mesmo, que dá o tamanho, eu tomei um tiro. Desce aqui. Tô aqui. Tu acha que não tem algo de errado contigo, não? Tu tá maior que eu. Pra mim, tu tá maior. Mas assim, eu acho que você
você tá menor. Eu sou o tamanho normal. Isso aqui não é normal. Eu tô menor, então. Você tá menor. Ah, tá. Deve tá menor, então. Ah, eu vou me afastar. Vai lá, vai lá. Vai, vai, vai. Aí tu brigou, pegou briga. Eu caí no void. Não, véio. Não, eu morri. Não, mas você morreu porque eu acho que seu coisa deve estar tirando sua vida. Deixa eu ver. Eu acho que o coisa que você pegou. É, olha ali. Olha lá a última carta que você pegou. A Lot Lower HP. Ai, que isso, teleguiado. Eu tô com menos vida então. É, um tiro você morre, basicamente. Oh, meu Deus, por que eu peguei um negócio desse? O negócio tá tirando toda a sua vida, meu amigo. Assim, tipo, um tirinho que peraí, eu peraí, quero... Peraí, parou. Tá bom, parei. Tenta bloquear a bala que eu vou dar, porque eu quero saber se eu morro pra tua barreira. Vai, 3, 2, 1 e... Não. Valeu. Ah! Você roubou também naquela hora, tava igualando aqui o jogo. Ok. Ai, eu me confundi. Oxe, mas eu me confundi também aqui, viu? Final agora. Ele está pensando. Mais vida. E eu tô com menos vida. Não tem problema. Eu calculei, eu estrategi, tu estrategaste. Ai, estrategi. Não. Tu se matou. Não, foi não. Eu tô achando que tu tá nervoso, a gente é amigo. Lembra quando a gente era bro, tu me chamava. Tu fala isso? Tu fala isso agora quando tu tá ganhando? Toma tua testa aí. Para, dragão, minha amiga. Não, sai, dragão. Ai, morre. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Você é meu amigo, véi. Gostou do seu like aí embaixo. Acabou esse negócio da amizade aí. Acabou o fio. Valeu, beijo e até mais. Fui.